Foi. Tu tava dormindo já, pia. Eu só pegar o dinheiro e tu acordou, foi. Dorme, pai, dorme. Vou colocar o travesseiro pra ti aí, tá bom? Vou colocar o travesseiro pra ti. Faz tua caminha. Fazendo a caminha dele. Dormiu sono, né, pai? É, vai dar 1 hora da manhã. Pega o paninho. 1h30 da manhã. Por que tu vai querer o dinheiro, Eric? Dá o dinheiro. Dá o dinheiro. Achou um dinheiro ali, ó. Vai dormir com o dinheiro. Não quer que eu filme não, pai. Por quê? Não dormi. Dormi, trabalhar. É 1h30. Tá indo pra 2 horas, rapaz. Não é hora de criança, tá acordada ainda. Vai dormir, vai. Dá o dinheiro. Tu achou esse dinheiro onde? Tu achou esse dinheiro onde? Tava onde o dinheiro? Dormiu. Tava aquela hora, tava pronto já pra dormir. Tava lutando contra o sono. 2 horas da manhã.